Salut! Aqui é a Dai, e você já definiu o seu porquê de aprender francês? Eu quero te dizer que para você aprender francês, e na verdade para qualquer coisa dessa vida, você tem que definir o porquê que você quer aprender, porquê que você quer fazer aquilo. Você tem que colocar uma meta. Porque se você não definir para onde você quer ir, basicamente qualquer lugar vale, qualquer lugar serve. Então, no francês é a mesma coisa. Eu quero que você traga essa frase que eu acabei de falar para o seu aprendizado do francês. Se você não definir, eu quero aprender francês porque eu quero ir passar uma temporada na França, ou porque eu quero estudar fora, ou porque eu quero falar uma nova língua, ou porque eu quero falar uma língua a mais, fora o inglês, que talvez eu já domino. Enfim, cada um tem o seu porquê. E eu quero que você pegue aí alguns minutos do seu dia, escreva aí no papel qual é o seu porquê. O seu porquê. E leia essa frase todos os dias, em voz alta. Todos os dias, leia essa frase. Você vai ver que o seu cérebro vai falar assim, cara, eu preciso aprender, porque eu tenho um objetivo, eu tenho uma meta, e eu preciso bater aquela meta, eu preciso conseguir. Então, você já automatizando o seu cérebro a pensar desse jeito, porque você tem uma meta, eu tenho certeza que você vai conseguir. E se você já definiu o seu porquê, escreve aqui nos comentários qual é o seu porquê de aprender francês, tá certo? Não deixe de deixar o seu like aqui nesse vídeo, compartilhe esse vídeo com seus amigos e familiares, e marque os seus amigos que querem também aprender francês. Tá bom? Um grande abraço, bisous, à la prochaine!